Eu sou a Andrea. Eu sou a Chimé. E eu sou o Reginaldo. E nós somos do Vivendo na Estrada. E aí, pessoal, veja onde é que a gente veio parar com a Olivia. A Olivia está ali. Deixa eu mostrar para vocês onde que está a cidade. Lá, ali, ó, embaixo, dá para ver a cidade lá embaixo, ó. Subimos aqui, deu 1000 metros de subida em 10 quilômetros. Olivia veio aí na primeira marcha, 10 por hora. Muita subida. Daí, Renanzinho, fortes emoções? Fortes emoções. Mas diz que o visual vai valer a pena. A gente vai ali conhecer o Bosque Talhado, que é um bosque. É um bosque que pegou fogo uma vez, sabia, Renanzinho? É? É, pegou fogo uma vez, aí um escultor passou ali, viu aquelas árvores tudo caídas e resolveu fazer. Reuniu um grupo de escultores para fazer umas esculturas muito doida. É, bem bonito. Bem bonito, a gente vai dar uma olhada agora. Mas o caminho, meus amigos... É, de motorhome é meio complicado, ele chacoalha bastante. É tenso. Nós viemos bem devagarinho, a Olivia não chacoalhou muito lá atrás, tá tudo ok, tudo tranquilo. E agora a gente vai ali, vamos chavear a Olivete, vamos lá, dar uma olhada. Não. Nós estamos aqui na cidade de Eubolson. E uma cidade meio que de passagem, mas dá para dormir ali no IPF e depois seguir viagem. E aí a gente resolveu vir aqui conhecer isso aqui antes de ir embora. Aí, ó. Eubolson. E agora temos aí uma caminhada de 1000 metros ainda pela frente para conhecer o Bosque Talhado. Ah, pegaram o dinheiro? Dificuldade média, sim. Tem que pagar? Tem. Ah, tem que pagar o ingresso. 150 metros já foi, só falta 150. Não, 800. 150. Só falta 850. Borra acima. Respire devagar, que o ar está muito gelado. E vamos subir. Na hora que neva. E vamos subir. Imagina quando tá nevando. Não, e imagina os caras virem descobrir isso aqui. Como é que descobriram? Será? Tava fazendo trilha alguma coisa, né? E olha lá onde é que tá a cidade. Ali embaixo. Tá muito alto. Nós estamos quase no nível daquelas montanhas ali. Alto pra caramba. É. Dele subida. E aqui, olha que bonito. O mirante. Renan, muito cuidado, tá, meu filho? Todo cuidado é pouco. Olha. É, como diz o ditado aquele, cada um só tem a vista da montanha que subir, Renan. Se você não subir, você não vai ter a vista. Algumas montanhas são difíceis, como essa. Nós dormimos aonde? Ali, eu acho, ó, no IPF. Bem ali. Cadê a Olivia? Será que nós vamos ver daqui? A Olivia tá aqui embaixo. Tá morta? Devagar vai. Nosso guia parou lá, ó. O problema de fazer trilha no inverno é esse, ó. Tu começa todo encasacado e aí tem que tirar. Bem assim. Porque esquenta muito, nossa.
Ainda mais quando tem sol. É, ainda mais quando tem sol e não tem vento, né? Deixa eu tirar a minha também. Meu Deus, que calorão. É íngreme o negócio aqui. É 1000 metros só, mó acima. Mó acima. E olha o que o Renan encontrou aqui. Gelo, a água que escorreu aqui à noite, congelou tudo, ó. Lá tudo congelado, a aguinha que vai lá pra baixo. Congelou essa noite. Gelo. Nossa. Ó, se alguém passar aqui, ó, tira uma foto e marca no Instagram. Que foram roots que nem nós. Foram roots igualzinho nós, assim, ó. Subir esse morro aqui que nem uns doidos. Que é 350 metros que nunca mais chega. E olha a neve ali, Renan, ó. Se nós não tivéssemos visto tanta neve lá, nós ia ficar louco com isso aqui, ó. Já estaria fazendo bonequinho, fazendo guerrinha. Não, ah, não. A guerrinha não perde a graça nunca, né? Errei! Tijolo, amor. É um tijolo? Um tijolo de mato. Errei! É, pessoal, custamos, mas chegamos. Tá aqui, ó. Não é que os caras construíram um negócio aqui em cima, cara? Hã? É disso que eu gosto. Ah, o mapa. Número 1. Orisis Nelson Corales. Foi o escultor. É que assim, ó, cada escultor aqui pegou uma árvore e fez. Eles reuniram um monte de escultor. O escultor que encontrou isso aqui, ele pegou e fez uma, tipo uma vaquinha, conseguiram dinheiro para trazer escultor de vários lugares para poder fazer esse bosque. Então eu acho que 60, né? Porque são 60 esculturas. É, de repente tem algum duplicado, mas são 60 esculturas e... A gente está aqui, ó. Seguindo mais ali, a primeira escultura. Isso aí. Pachamama. A Pachamama. Osiris Nelson Corrales. Que fez a Pachamama. Tá bem ali, ó. Que é a deusa aqui deles. Alguma coisa de... É, da cultura. Não lembro o que que é agora. Bora? Mais à frente... Olha aqui, tem uma parrilha, uma churrasqueira de chão, daquela faz o foguinho ali, ó, e põe a carne. Renan, não pode mexer, filho, só olhar. Renan encontrou um fogão aqui, não pode mexer, só olhar. Fogãozinho a lenha. E aí aqui tem o negócio para pagar, pagar 1000 pesos por pessoa, só os adultos. E aqui tem um mirador, vou aqui dar uma olhada, que eu não me canso de olhar essa vista. Olha um balanço aqui, amor. Eles trouxeram a madeira e a telha, fizeram a casa aqui em cima. Olha aí. Será que essa madeira, será que é daqui mesmo? Acho que é daqui. Pode ser, que eles fizeram a madeira aqui em cima com uma motosserra, pode ser. O Renan até aqui não é muito burro, só um. Tem a placa solar ali também, no cantinho. Achou um balanço? Ah, aí Deus sim, coragem, cara. Coragem, né, Renan? Aí sim. Espera aí que eu te balanço. Que bacana, hein, tia? Olha isso. Pai, a vista é muito bonita. Solar. Sim, eu já vi as placas solar ali, ó. Devagar, mãe, tá bom? Tá bom? Tá bom. Esse galho, olha lá o galho, tá vendo o galho? É, não tá uma sensação. É. É muito pesado, cara. E a Ruta 40, pessoal, passa bem ali no meio, ó, da cidade, ó. Ela corta a cidade pelo meio e vai pra lá, ó. Aqui é o norte e aqui é o sul. Passa no meio da cidade de El Bolson. Vamos então? Simbora. Bora, Renanzinho. Ou vai ficar aí se balançando até amanhã de manhã? Vou ficar aqui. Tchauzinho pra vocês. Aqui começa o bosque talhado, pessoal. E são 60 esculturas. Ele falou que dá mais ou menos aí uma hora de caminhada por aqui. Ó, começa aqui, ó. Foi feito... Ixi, não sei isso aqui não. 11,98. Não sei. El Bosque tá talhado. Hein? Alguém traduz aquilo ali de baixo? 11,98 o quê? 11,98 XX. Deve ser... Eu acho que foi no mês 11 de 1998. Tá? Século 20. Século 20, isso mesmo. Olha, ó, o duende. Lá, refugiaria... Isso, Dueno. Autor Francisco Mateus. Origem Entre Rios. Cada escultura é feito, foi feito por um
Fica ali, Renan. Do ladinho, filho. Sentado lá naquela cadeirinha, filho, ó. Ali, ó. Tá vendo? Ali. Eu tinha notado que era uma cadeirinha. Conversando com o duende, Renan. Conta seus problemas, duende. Que o Renan vai fazer toda a cura pra ti. É, o Renan é o... psicólogo. Psicólogo. Que lindo. É, não, e olha só os detalhes. Olha os detalhes. Até a unha, cara. Bota, ó. A barba, tudo. Madeira. E detalhe que era madeira que estava perdida, porque essa floresta toda pegou fogo. E aí, bora descer a montanha agora. Bora descer a montanha, ó. Agora pra baixo tudo santa ajuda, né? Só vai freando. Só vai freando. Ali tem a escultura do menino viajante. Ah, não é mais escultura, essa mexeu. Só vai freando. Renan vai correndo, cabeçudo. Depois chega lá na Olívia, pessoal. A gente vai fazer um time-lapse da descida pra vocês verem. Tem uma noção, pelo menos, de como que era, como que foi as curvas e a subida aí. A gente não filmou porque ficamos todo tenso e pensando que, toda hora pensando, não, vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. Mas no fim a Olivia se provou guerreira. Na verdade foi até tranquilo, na primeira marcha sobe até pé de coqueiro. Vai embora, devagarinho. Mas agora na descida, agora o negócio é só botar na primeira e descendo. E não tava tão alto, tava 1.100 de altitude. Então tava sossegado, só que era realmente
Bem, bem subida. Bem íngreme. Mas faz parte da viagem. A gente tem que se aventurar para conhecer os lugares, senão só passa na BR e não conhece nada aí na ruta. Então de vez em quando tem que entrar em algum lugar, né? O Renan vai descendo correndo lá na frente, ó. Nós tava aqui, tava falando. Ele assim, ah, vocês podiam deixar embalar, né? Daí nós falamos assim, não, mas o nosso freio aqui, um é 1979 e outro 1986. É... 1986. Os freios estão gastos já. O dele tá novinho ainda lá, ó. Modelo 2013. 2013. É, modelo de 2013, os freios estão bons. Aqui já foi tudo pro pau, foi freio, foi turbina, foi tudo. Perde a amizade, mas não perde a piada, hein? É bem assim mesmo, cara. Ai, finalmente voltamos pra Olívia. Bora. Ah, custou, mas chegou. As barrigadinhas da perna tá toda moída. A minha não tá porque eu fui embalada. É. Não, o Renan tá de boa. Agora é só descer. Cuidar pros galhos não arranhar muito a Olívia na descida e vambora. Pra vamos, baixo, todo santo ajuda. Vamos comer aqui ou vamos descer? Pra fazer comida aqui ou lá embaixo? Vamos ver. Olha que hora é. Meio-dia e 22. Vamos fazer comidinha aqui então. Vamos. Pode ser. Pode ser. Aqui tá bom, tá tranquilo. Então vamos fazer um almoço e depois a gente desce. O que, que vai sair de comida boa aí hoje? Hoje eu fiz, comprei bife. Comprou bife? Olha os bifão bonitos, hein? Bifão bonito, ó. Oh, aqui essa carne aí chama bola de lomo. Bola de lomo e custou R$16 mais ou menos, esses 4 bife. Até que não saiu tão caro, mas tá congelado ainda. Tá, tá. Um bifão bonito. E olha como ficou bonito os bife. E a Andrea hoje usou uma tática, ó. Colocou a batata para cozinhar. Põe essa panelinha. Deixa eu ver, ó. Põe coloca... a panelinha aqui. Põe a panela em cima da panela de arroz e cozinhou com o vapor do arroz. Boa tática para economizar gás. Daqui a pouco o nosso gás vai acabar. Gás e tempo. É, gás e tempo. Ficou bonito o nosso bife. A Andrea tá aproveitando para tomar um vinho que a gente comprou ali, ó, pagou R$2.200, saiu uns R$15 essa garrafa de vinho. Uhum. Mas como é um vinho seco, aí ela coloca um pouquinho de Coca-Cola para dar uma melhorada no amargor. Eu não gosto muito de vinho, então eu prefiro cerveja, mas como eu vou dirigir hoje, não tô bebendo. É só eu. É, e daqui a pouco vou passar lá no mercado, vou pegar mais umas Corona. A cerveja Corona aqui, aquela de garrafa, tá equivalente ali a R$6, né, amor? Uhum. 900 e poucos pesos, 1.000 pesos. De 600 ml. De 600 e poucos ml lá. Tá bom o preço, eu acho, né? Não sei como é que tá aí no Brasil. Mas eu acho que tá bom, R$6 a garrafa de Corona. Bora comer pra nós seguir viagem. Olha, o meu bife é o maior, hein, Renan? Olha aí. Cobriu o prato todo. Cobriu. Antes que alguém pergunte cadê o Renan, tá ali, ó. Ele tava no banheiro. Uhum. Tá comendo, meu marvado? Comendo o mundo afora. Good.